Ou sair lá de casa só pra ver esse caminhão. Tem base não. 262. Os originais. Mais. Continua sendo sócio do Taxinha aí, vai vendo, hein? Bicheiro e Amarildo, Miguel. Se quer igual a Xuxa Maris, não larga mais nunca, viu? Segura mais um então aí. DJ Wagner, o próprio original. Os originais. Mais. A gente conversa sem falar. Aí o CDzão Moto 262-2020, hein? Nós somos a banda. Ó quem chegou. Famoso perturbado. Ah não, Zé, agora você chorou na sacola. Ó quem tá aqui, sou o Chapolin. Mas aqui, Miguel, diretamente de BH para todo o Brasil, hein? Eita! Segundo lugar, Renato, é o pai da Maria Lisa, hein, Miguel? Poxa, e o caminhão? Tem um favelado por aí, unidade 00B, hein? O menino no carro de vento aí, Miguel. Você não falou isso não, Frank. Belo Horizonte, grande BH, é assim, Miguel. Negócio de barracão de zinco aí. 103 é o que liga, Miguel. Xaropim tá por aí, 007, hein? Xaropim.